Não sei se você se lembra, mas alguns dias atrás eu trouxe a atualização de um dos plugins mais bacanas que eu considero aí da Analog Obsession, que é o SweetVox, um processador vocal, né, que ajuda bastante a melhorar a qualidade aí de uma gravação de voz, principalmente nós que utilizamos aí microfones de baixa qualidade, né, de baixo custo. E hoje eu trago a atualização do Sweet Drums, um plugin que tem basicamente as mesmas funções, só que ao invés de ajudar no processamento da voz, da track de voz, ele vai ajudar no processamento da bateria. Isso mesmo, ele vai trazer uma melhor qualidade, vai deixar o som de bateria um pouco mais pronto e serve principalmente para aqueles que não têm aí tanta noção de como mixar uma bateria ou que ainda estão iniciando aí nesse mundo da produção musical, com certeza vai ajudar bastante. Quer conhecer esse plugin, saber como baixar, instalar e utilizar? Vem comigo que eu vou te mostrar. E aí, beleza? Sou o Rômulo Carvalho, músico e produtor musical, e você está no canal Grave Você Mesmo. Aqui abordamos sempre temas relacionados a áudio, vídeo e música de forma didática e direta ao ponto, para você aprender cada vez mais e melhorar as suas produções aí no seu home studio. Já aproveitou a Black November aqui do canal Grave Você Mesmo e garantiu o curso Grave Você Mesmo a Sua Música 2.0 com valor promocional de R$ 149,90 por R$ 89,90? Ainda não? Então não perca essa chance. Aproveite que esse é o valor mais baixo que vai rolar do curso e de quebra você ainda vai garantir os dois workshops que nós temos disponíveis aqui no canal, tá beleza? São mais de 40 horas de conteúdo para você, o link tá aqui na descrição e você pode usar o cupom que tá logo abaixo do link. Se você já tem o curso e quer garantir somente os workshops também estão em promoção de R$ 49,90 por R$ 29,90, o link também tá aqui na descrição. Eu tô aqui no site da Analog Obsession, que é a empresa queridinha aí da galera que trabalha com plugins gratuitos, né, como é o meu caso. E aqui nós estamos na página do Sweet Drums, que é mais um plugin que facilita muito a vida de quem tá começando na produção, né? No caso aqui do Sweet Drums, ele ficou muito parecido com o Sweet Vox, né? Somente três knobs aqui, onde você consegue trabalhar o processamento de bateria de uma forma muito simples. Olha, a melhor solução para você trazer vida para a sua bateria. Uma infinidade de processamentos inteligentes que vão trabalhar juntos com apenas um knob. Muito legal de se usar, né? Então vamos lá. Vamos baixar a versão aqui. Tem para Mac e para Windows. Você pode baixar a versão que for referente ao seu sistema operacional. No caso do Sweet Drums, ele é um plugin que só funciona em 64 bits, tá? Então se você tem 32 bits, infelizmente não vai funcionar. É um plugin que tem aí 38 MB. Vamos aguardar o download concluir para a gente poder testar. Com o download concluído, vamos à instalação. Vamos lá. Aqui no meu caso, na instalação de Mac, é só apertar em continuar, aceitar os termos e instalar. Se por acaso você baixar uma versão aí para Windows que só venha com o arquivo VST ou VST3, basta você arrastar o arquivo para dentro da unidade C, arquivos de programas, VST plugins, que o Reaper muito provavelmente vai reconhecer, beleza? Vamos abrir o Reaper aqui para a gente testar agora o plugin. Se por acaso o Reaper não reconheceu o plugin, tá passando um vídeo no card aqui na tela, onde eu ensino como fazer qualquer plugin ser reconhecido pelo Reaper. Eu estou aqui com um projeto de um show que eu gravei da minha própria banda e a gente vai testar nessa bateria, tá? Não teve qualquer mixagem, qualquer edição, é uma bateria gravada do jeito que foi gravada no show, tá aqui, ó. Beleza? Então vamos lá, vou colocar aqui no grupo de batera, ó, o Sweet Drums, pra gente testar. Ele funciona muito bem em grupo, tá? Você joga ele no grupo de bateria e ele tem aqui, ó, um input para você controlar o volume de entrada, o output para controlar o volume de saída e o process, que é o knob aqui que faz a mágica acontecer, que é através dele que a gente vai processar essa batera e melhorar um pouco a sonoridade dela. Vamos testar? Vou testar sem e com o processamento. Cara, eu tô impressionado com
a diferença que fez, cara, só esse processamento aqui deixou a bateria muito mais, tipo assim, tirou aquele som de lata que tava rolando na bateria, né? Normalmente bateria gravada ao vivo, assim, eu só posicionei os microfones e saí gravando, não deu tempo de testar muita coisa. Tirou aquele som de lata, deixou um som bem mais agradável. Provavelmente nesse processamento aqui deve ter alguma compressão, porque ele deu uma achatada no som, deixou o som mais linear, né? Tem alguma coisa de equalização aqui também. Fantástico, cara. Fantástico. Eu tô impactado, né? Essa nova versão ficou animal, cara. Animal. Muito bom mesmo. Então, se você tá com alguma dificuldade pra mixar uma batera ou pra dar aquela cola que a batera precisa, acho que o Sweet Drums pode te ajudar bastante, né? Pelo que você viu aqui, o resultado, a diferença absurda, né? Olha só, sem... Simplesmente incrível. Bato palmas aqui para Analog Obsession, que conseguiu um resultado, cara, fantástico com apenas um knob aqui de processamento. Com certeza tem muita coisa funcionando por trás desse plugin para trazer essa sonoridade, né? Deu uma presença para a bateria, ao mesmo tempo limpou todas aquelas frequências sujas da bateria e comprimiu, deixando tudo um pouco mais linear, tirando um pouco dos picos, né? Muito interessante. Vou utilizar já nessa produção mesmo. Já vai ficar aqui espetado o plugin. Muito bom, eu não tenho muito o que dizer. Me diz aí você, o que você achou? Gostou do plugin? Não gostou? Vai baixar? Vai utilizar? Enfim, deixa aqui a sua opinião. Se você já conhecia, se você vai baixar agora, vai utilizar ele. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Todo dia tem vídeo novo aqui no canal, galera. Então, dá esse mole não. Ativa aí, verifica as notificações, se tá com a aba de todas as notificações marcadas para você não perder nenhum conteúdo, beleza? Se você já é um inscrito aqui do canal, acompanha sempre os nossos vídeos, torne-se membro do canal. Por apenas R$ 6,99 você ajuda o canal a continuar crescendo e recebe benefícios exclusivos. Sou Rômulo Carvalho, vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!